Olá internet, minhas sombras, almas perdidas que vagam por este canal. Estamos aqui com mais um episódio de Undertale, continuando pelas Hotlands. Vamos seguir mais um pouquinho. Vamos ver aonde isso vai dar. Eu dei usar o telefone, eu não quero fazer isso. Rolando no chão de rir, como assim, cara? Tsunder avião entra em seu caminho, mas não é de propósito nem nada do tipo. Checar parece mal, mas ele secretamente gosta de você? De forma alguma, porque eu iria gostar de você? Ele olha para cá, então empina o nariz. Namorar. Você diz ao Sandra Avião que você gosta dos gostos deles em filmes e livros. Por filmes e livros. Ah, seu doente, você é doente. Se aproximar. Você se aproxima de Sander Avião, mas não tão perto. Ah, humana! Ah, ok, não tão perto. Entendi o que quer dizer. Sander Avião lhe dar um Barrel Roll condensante. Do a Barrel Roll! Isso aqui é do Star Fox, pessoal. O avião gira. Isso é um meme do Star Fox. Isso é uma técnica também real, que eu não sei a tradução exata agora. Mas acredito que isso aí seja pra zoar o meme lá do Star Fox. Você diz a Sandra Avião que ele tem belas turbinas. Seu doente! Uau, peraí, elas explodem. Você diz a Sandra Avião que ele tem asas impressionantes. Uou. Vamos nos aproximar. Errei. Ah, então era só pegar um monte deles. Ok, passei. Vamos encher a vida. Céus. Ah, não! Droga! Não! Ah, ok. A seta fica girando, esqueci desse pequeno detalhe. Apesar que eu não sei pra que eu tô pegando esses negócios, cara. Ah, eu não posso levar comigo? Ok, tá de boa. Eu não quero arma mesmo. Aí... Cacete. Ok, foi. Vambora, vamos sair logo daqui. Vamos nos mandar daqui. Ai meu Deus, eu estou com minha garra no último dígito, já tem 5 minutos. Ai meu Deus, eu vou fazer isso. Eu já vou ligar. Ligou. Clique. Seja lá quem estivesse ligando, desligou antes mesmo de você atender. Olá, é tipo os lasers azuis, eles, eu digo, Alphys aqui, olá. Os lasers azuis, eles não vão machucar você se você não se mexer. Os laranjas, você tem que continuar se movendo e eles, eles não vão, apenas passe por eles. Tchau. Clique. Ai meu Deus, eu fiz! Minhas garras não tremem assim desde que Undyne me perguntou sobre o tempo. Ai, caralho. Espere, não há clima aqui embaixo, então por que ela ligou pra mim? Ah, droga, eu andei sem querer. Ué, como assim? porra. Cara, que mania de me mover, velho. Cara, dá uma raiva, cara. Ai, meu Deus, esqueci de falar pra eles onde eles têm que ir. Onde ela tem que ir. Uma bela foto de mim agora mesmo. É uma foto de uma lata de lixo, com várias purpurinas rosas por cima. Ah, Alphys aqui. Ah, a sala do norte vai ficar fechada até você resolver os puzzles da direita e da esquerda. Eu acho que você deveria ir pra direita primeiro. Infelizmente o texto deles mudaram. Eu passei rápido porque eu já traduzi o deles na anterior, mas eu pensei em traduzir de novo, só que já mudou o texto. Então esses dois aqui já era. Me desculpem, pessoal. Me pergunto se seria ruim, se seria sem graça se eu explicasse os puzzles. Ok, esse cara aqui reclama do trabalho. A porta levando pra fora do lugar está fechada, então eu tentei os puzzles. Mas eu sempre ficava sem munição e ele continuava resetando. Eu e meus dois parceiros de trabalho não ajudavam. Parece até que eles não querem trabalhar. Ok. Vamos pedir ajuda porque isso é muito difícil de fazer. Vamos lá, Papyrus. Não houve resposta, ok. Toriel, me ajude! Porra, ninguém quer me ajudar, cara. Beleza, então, vamos atirar então. Pronto, eu não preciso de vocês pra nada. Ah, droga. Ok, vambora. Alphys aqui. Esse laser azul é totalmente impassável. Mas, como cientista real, eu tenho alguns truques na minha manga. Eu irei hackear a database dos lasers da Hotlands e desligar ele. Ok. Finalmente alguém desligou aquele laser. Agora estamos livres para... bem... Eu acho que estamos livres para ficar parados aqui. Aí, nós estávamos saindo quando de repente um monte de puzzle reativaram do nada. Esse é o grande problema. É legal! Eles precisam cancelar a escola por causa disso! Eu apertei espaço achando que era espaço pra apertar. Não, eu não tô cortando, eu realmente lembro como é que resolve eles e é bem simples depois que você já sabe resolver. É complicado. Eu não sei como é que eu demorei tanto, cara, na primeira vez que eu fiz. Ah, que seja, eu vou apenas explicar de uma vez como funciona. Eu acho que... ei! Sobre os puzzles da esquerda e da direita. Eles são um pouco difíceis de explicar, mas... Você já resolveu eles? Que legal! Clique! Beleza. Mais 10 minutinhos de vídeo, pessoal. Vamos seguindo. Ei, está bem escuro aí, não está? Não se preocupe. Eu irei hackear no sistema de luzes e iluminar o lugar. Oh, não. Oh, yeah! Sejam bem-vindos, belezinhas, para o show premiado de culinária do subterrâneo. Cozinhando com o robô assassino. Pré-aqueça seus fogões porque temos uma receita muito especial hoje. Nós vamos fazer um bolo. Minha bela assistente aqui irá pegar os ingredientes. Todos deem uma salva de aplausos para ela. Nós vamos precisar de açúcar, leite e ovos. Vá lá, meu amorzinho. Leite, ovos, açúcar. Perfeito, foi um grande trabalho, belezinha. Temos todos os ingredientes que precisamos para fazer o bolo. Leite, açúcar, ovos. Oh, céus! Espere um momento, como eu pude esquecer. Está faltando o ingrediente mais importante. Uma alma humana. Uau. Olá, estou no meio de uma coisa aqui agora. Espere um segundo. Você não poderia fazer um... Você não poderia usar um... Você não poderia fazer uma substituição no ingrediente? Uma substituição? Você quer dizer um ingrediente diferente não humano? Por quê? E se alguém... for vegetariano? Vegetariano. Bem, eu quis dizer... Essa é uma ideia brilhante, doutora Alphys. Na verdade, eu tenho uma opção bem aqui. Da marca MTT. Substituto de sabor de alma humana sempre conveniente. Uma lata que está sobre aquela mesa. Bem, amorzinho, por que você não vai lá pegar? Beleza. Falando nisso, o nosso show tem tempos bem estritos. Se você não conseguir pegar a lata no próximo minuto, apenas teremos que voltar ao plano original. Então é melhor começar a subir. Belezinha. Oh não, não tem tempo suficiente para subir. Felizmente eu tenho um plano. Quando estava atualizando seu telefone, eu coloquei algumas novas características. Vê esse botão enorme que diz jetpack. Cabelo brigando comigo aqui. Você vê esse enorme botão que está escrito jetpack? Olha isso. Aí está. Você deve ter combustível suficiente para chegar no topo. Agora, vá lá em cima. Ups. Ah, sério? Caralho, que... O que acontece perdendo? Até parece que não tá passando. Acabou. É, parece que é impossível de perder, gente. Parece que você conseguiu me vencer. Mas apenas porque você teve a ajuda da brilhante doutora Alphys. Oh, eu adoro me perguntar o que iria acontecer se você não tivesse ela. Droga. Ah, sim, sobre a substituição. Você nunca viu um show de culinária antes? Eu já fiz o bolo antes da hora, então esqueça disso. Uau, nós conseguimos! Nós realmente conseguimos! Foi um grande trabalho, time. Bem, de qualquer modo vamos continuar em frente. Clique. Ok, né? Uma estrutura estranha surge na distância. Você está coberto de determinação. Vê essa construção na distância. Esse é o core. É o centro de todo o poder do subterrâneo. Ele converte energia geotermal em eletricidade mágica por... de qualquer modo, é pra lá que você tem que ir. Lá no core é onde está o elevador que vai direto para o castelo de Asgore. E de lá, você pode ir pra casa. Clique. Ok. Left floor 1. Ok, eu acabei de voltar para o início, droga. Right floor 2. É como eu digo, o negócio é ir pra direita, a esquerda nunca dá certo. Olha o foguinho aqui. Eu sou um homem foguinho quente. Lembre-se do meu nome. Alguma coisa assim. Que porra é esta? Eu adoro cachorro quente. Ei, não é estranho ter neve em cima da barraquinha daquele cara? Acho que ele é apenas preguiçoso demais pra limpá-la. Cara, tá num lugar extremamente quente, cara. Mesmo que ele não limpe, deveria derreter. E aí, amigão, tudo em cima? Quer comprar um cachorro quente? É só R$30. Ok, vamos comprar um. Você está segurando coisas demais. Acho que eu vou apenas botar na sua cabeça. Ok. Aqui está outro cachorro quente. É por conta da casa. Bem, não. É por sua conta. Aqui, se divirta. Se divirta. Eu vou ser franco com você. Por mais que eu goste de botar cachorros quentes na sua cabeça, 30 já chega a ser um número bem excessivo. 29, isso até vai, mas 30? Meus braços parecem alcançar tão longe? Ah, caiu. E caiu tudo. Jantando com a namorada. É uma foto de uma Catgirl perto de uma tigela de nozes instantâneas. Queleton Maneiro 95 postou uma foto. Estamos postando fotos quentes. Aqui está a da minha e do meu amigo Maneiro. É uma imagem de Papyrus fazendo flexões na frente de um espelho. Ele está usando óculos escuros. Grandes bíceps musculosos estão presos em seus braços. Como assim, cara? Colados. Os bíceps também estão usando óculos de sol. Como assim, cara? Pyrope gira na sua direção, é algo assim? Sei lá, cara. Vamos checar ele. Esse monstrinho encrequeiro nunca está quente o suficiente. Está frio aqui! Está frio aqui? Muito frio, cara. Pyrope está pretendendo ser um candelabro, uma vela, sei lá, um candelabro. Aumentar o calor. Você aumenta o termostato. Pyrope começa a ficar excitado. Quente, quente, mais quente, mais quente! Ô, caralho. Pyrope quer mais calor. Você aumenta ainda mais o termostato, está muito quente. Pyrope parece satisfeito. A sala está derretendo. Cara, eu acho que eu poderia continuar, viu? Low, esqueleto maneiro 95. Isso é uma piada, não é? A única piada aqui é o quão forte meus músculos são. Rafi. Napstablook 22 te mandou um convite de amizade. Aceitar. Parece que o convite rejeitou a si mesmo. Eu tô carregando muita coisa, então não posso pegar aquilo lá. Putz, vambora. Olá, essa é a Doutora Alphys. Esse puzzle é tipo... é baseado no tempo. Você vê aqueles botões bem ali? Você terá que apertar 3 deles em 3 segundos. Eu vou tentar te ajudar com o ritmo. Bem, galera, esse episódio termina por aqui. Até a próxima. Fui!